O que é que tu tem aí? Temos de tudo. Mulheres e homens dos seus sonhos, atuação sináptica de prima. Nada de virto pornô, boneca inflável de bosta. Só coisa original. Vai estourar seus miolos e seu coração. Êxtase puro e autêntico. É por isso que as pessoas vêm pra cá. Você sabe muito bem vender o peixe. Não é qualquer liquidação, é um aviso. Mas vou te falar uma coisa, personalizado. Não é pra qualquer sinapse, não. Acha que aguenta? Personalizado. Porra, deve ser demais. Tô dentro. Uhum. Só tem umas coisinhas que você precisa saber. Se tu grava alguma parada, vai fechar o tempo pra tu. Sem drogas, sem apalpar. Se alguém chamar a atenção, não chega agarrando. Primeiro procura no catálogo, pede uma MD e vai pra sua cabine. Ouviu, meu bem? Eu pareço ter tanta grana assim? Tipo, sei lá. Uhum, a porta tá aberta. Divirta-se, boneca. Boas-vindas ao Bar da Lise. O que você vai querer? Vai ficar ou vai embora? Rostinho bonito aí, hein? Coisa. Tô procurando a Evelyn Parker. Ela tá por aqui? Quem quer saber? O nome é V. Eu tenho hora marcada com ela. Oi, V. Prazer. Eu sou o Mateu. Tá bom. E a Evelyn? A boate é grande. Você vai ter que dar uma rodada por aí. Por conta própria. Calma, Mateu. Ela é minha convidada.
Evelyn Parker. Eu sabia que era você na hora que apareceu na porta. Sanson, a única tequila que eu bebo. E como é que você sabe disso? Gosto de saber de tudo das pessoas com quem eu trabalho. Ou talvez eu tenha dado sorte. Por que aqui? Algum motivo específico? Na verdade, o lugar não parece ser bem a sua cara. Vou tomar como um elogio. Vem, eu sei de um lugar que dá pra conversar na surdina longe de gente escrota. Mateo, a gente vai pro salão. Se alguém perguntar, eu não tô aqui. Essa aqui sou eu e a Kenzie. Você vai sentir a gente? Tem nada de errado. Sério? Por que você não fala a verdade? Acabei de falar. Vê? Tô esperando. Pode entrar. Senta, pode sentar. Tem muito papo pra rolar. O Dex falou demais de você. Te chamou de profissional, eficaz e bem leal. Ele não te encheu o saco, né? Eu mando bem no que eu faço. E eu tenho uma equipe de reforço. Nunca vacilei num trampo. Você tá sabendo que eu tô querendo mais do que garimpar terminal de esquina, né? Bem mais do que isso. Não tem ninguém melhor. E eu sei no que eu tô me metendo. O Dex foi bem claro. O trampo é de alto risco. Você e o Dex trabalharam muito juntos. Tá escrevendo a biografia do Dex? Sinto muito, mas eu não sei de quase nada. Em outras palavras, vocês nem se conheciam. E mesmo assim, ele te meteu nesse trampo? Estranho. Porra, se tá começando a dar pra trás, liga logo pro Dex. Eu espero. Duvido que ele diga algo que eu já não tenha ouvido. Ou que eu queira ouvir mesmo. Só um tipo de gente é pior que canal nesse sentido aí. Vendedor de carro. Eu vou pelo meu instinto mesmo. Vamos ao que interessa. O que você tem pra mim? Seu alvo... Eu acho que você sabe quem é. Helic, do tipo salve a sua alma. A tecnologia do programa é de ponta, na real. A gente tá se metendo com a Arasaka. Planejando uma invasão perigosa e arriscada pra caralho. A Arasaka investiu bilhões na tecnologia de transferência de personalidade, mas eu só quero os dados nele. O chip tá escondido no hotel Compaq Plaza. Já foi lá? Hotel de luxo, Corp bem classudo? Pô, não é pro meu bico.
A decoração é de matar. Você vai ver com os próprios olhos. Então, onde esse chip tá escondido, afinal? Numa suíte do último andar. Quem tá hospedado no quarto é o Yorinobu Arasaka. O Yorinobu Arasaka? Ele tá na cidade? Você não lê os grita-anúncios? A mídia mostrava o tempo todo a vinda do Yori pra Night City. Aparecia sempre. Enfim, aparentemente ele é o herdeiro do Império Arasaka. O único filho vivo do Saburo Arasaka. Ué, então o Arasaka filho quer assumir o reinado enquanto tá em Night City? Meia dúzia de gente em Night City sabe o que os Arasakas estão pretendendo. E você tá falando que é uma delas? Então a gente não vai só roubar a corporação, vai roubar o próprio Yorinobu. O Yorinobu é só um boneco. Ele perdeu tudo há anos quando não conseguiu fazer o que o pai pediu. O Saburo tá numa sinuca de bico com o Yori já há anos. Ele vai ficar putaço e arregaçar geral quando souber que o filho tá aprontando de novo. Peixe grande que nem o Yorinobu tem um exército no bolso. O hotel deve ser uma fortaleza além disso. O Yorinobu não tem nenhum guarda-costas. Nenhum sequer. Se livrou deles há muito tempo. Sério? E por quê? Você sabe o que dizem da inteligência da Arasaka? Você espirra na Night City e cai uma flor de cerejeira em Tóquio. O Yorinobu estava convencido que a segurança da Arasaka conta tudo em detalhes pro pai dele. Olha, se você tem algum truque na manga, essa é a hora de mostrar. Escuta só, você vai pirar o cabeção. Recentemente, o Yorinobu roubou o chip de um laboratório da Arasaka. Fechou um negócio com a Netwatch. Tá querendo vender pra eles. Já sacou o meu truque ou eu ainda tenho que explicar pra você? E o que que o Yorinobu ganha com isso tudo? Não importa. Você se concentra no biochip. O que os vigilantes e protetores do ciberespaço poderiam oferecer? Informações dos inimigos? A essa altura não importa. Porque você vai garantir que a transação nunca aconteça e que eu fique com o chip. Peraí, a Netwatch, que é neutra, tá metida nisso? A Netwatch faz a segurança de todas as empresas. E coleta edinhos aos milhões por isso. Mas hoje em dia, todo mundo tá no esquema. E ninguém é santo nessa porra. Pra ganhar, tem que apostar tudo. Então, nada de segurança da Arasaka no dispositivo porque o Yorinobu pegou na surdina. Onde que ele tá escondendo isso? Mais provável de estar em um recipiente especializado. Um que simule um ambiente neural orgânico. Por fora deve parecer uma pasta. E a pasta? Vai descobrir rapidinho. Considerando que a fofoca dos Arasaka já tenha chegado ao fim. O que mais você sabe do Yorinobu? Bastante, na verdade. Ele estudou finanças e biotecnologia em Tóquio. Na real, ele nem deve ter tido muita escolha parando pra pensar. O Saburo tava em cima dele pra ele ser o sucessor. Aí, do nada, o Yorinobu se mandou pra seguir a própria vida. Cortou relações com a corporação por anos. Resumindo, apesar da ovelha negra ter voltado, aquele gostinho amargo ficou. Mas esse é só um lado dele. Tem outro. O do cara esperto que sempre seguiu o próprio caminho. E que tem os próprios planos corporativos. Parece ser bem arriscado conseguir esse tal de Helic. É, porque ele caiu na maior mentira que essa cidade impõe. A de que ele pode assumir e manter o controle de qualquer coisa. Mais uma coisa. Os dados no chip, o que, que tem neles? Totalmente irrelevante. A gente tá falando de dados que o Yorinobu roubou da Arasaka. Não só isso, ele quer passar adiante pra Netwatch. Pra mim, é bem relevante. Escuta aqui, V. O Helic é problema meu. O seu é receber o pagamento. Só faz o seu trabalho, que aí eu deixo sua conta bancária bem gordinha. Tá, e agora? Agora vem a melhor parte. Vem comigo. Trouxe uma coisa. Vai te ajudar no plano.
Uma neurodança no Compaq Plaza. E como é que uma neurodança vai ajudar? Eu quero coisa concreta e não emoção. Acha que ND é só pra bater uma bronha maneira vendo uns peitinhos virtuais? Claro que não. É uma ferramenta útil pra captar e analisar detalhes além da percepção humana que, mesmo quando aumentada, não convence. É disso que você precisa. Não. O que tem gravado? Na suíte do Yorinobu. Não. Seu glorioso interior. Você vai ter que achar o Helix sozinha. Espero ter conseguido informação suficiente pra facilitar isso. Peraí. Quer dizer que você gravou isso? Uhum. Implante de gravação de ND. Algum problema? Esse aí deve ser o AP do Yorinobu na fita. Ou seja, você entrou lá. Vocês... se conhecem? Como acha que eu consegui isso? Conheço ele muito bem até, na verdade. A gente tem um esquema bem restrito, que funciona pra nós dois, eu acho. Vamos ver essa neurodança. A Juri vai ajudar. Ela também é das Mox. E eu conheço ela há anos. É. Vê, isso aqui é importante. A Juri já me ajudou várias vezes. Tá sempre comigo. Eu confio nela. Mas ela é uma Mox. E com certeza não é membro da sua equipe. Eu quero pelo menos o dobro. Lembra disso. É assim que a então você vai aí. Se comportar na tranquilidade com essa boquinha fechada. Relaxa, acredite ou não, eu tô por dentro das táticas. Na vida e nos trampos. Agora sim, prontinho. Essa é a V. Ela veio ver uma ND. E V, essa é a Juri. A melhor editora de neurodança que eu conheço. Já chega disso. Assim eu vou vomitar. Equipamento da hora. Precisa disso tudo pra processar neurodança? Uhum. Análise, ampliador de sinal, monitor de onda emotiva e acústica, leitor de expressão facial. Juri. Tá bom. Compilei a sua ND, Evelyn. O que acha? Vai servir? Ainda é bem bruta, mas é. Acho que resolve. A V tem que mergulhar com tudo, é isso que importa. Vamos calibrar, ajeitar pra ela. Já passei por coisa pior. Olha, tinha que ver os pornôs da rua Dig Dig que a gente tem que mexer às vezes. Então a gente larga a V lá pra dar uma olhadinha e conferir, né? O que tu acha, V? Neurodança muito bruta. Já experimentou antes? Como assim, bruta? Qual é a diferença para as comerciais? Então, as comerciais, se forem boas mesmo, dão sensações e sentimentos que você jamais teria chance de sentir no mundo real. Mas no mercado comum, a merda já vem toda pronta. Padrãozinho. Não tem como mudar nada. Já, bruta, bom, é tipo um ambiente virtual. Você anda nas paradas, vê as coisas nos detalhes mesmo. Os editores usam essas camadas para colher emoções e impulsos. Depois editam pra usar na ND que vai pro mercado. Então, senta e relaxa, que a gente cuida do resto. Aqui pra gente começar. Primeiro, eu vou criar o seu perfil sensorial. Que porra de perfil é esse? É um modelo das suas respostas e percepções emocionais. Tem que ajustar isso quando é ND bruta pra não sobrecarregar. Se não ajustar, você vai passar mal assim que entrar.
Pode até vomitar, como se estivesse num ambiente virtual meio fuleiro. Tá, e no máximo... As sinapses vão fritar igual ovo na frigideira. Mas a gente não vai deixar isso acontecer. Não. Tá, vambora. Só me diz que não vai doer. Relaxa. Desta vez não vai doer. Então, não se mexe e olha pra mim. Eu vou rodar a análise. Talvez você sinta uma cosquinha. Uhum. Tá, agora a gente prepara a óptica e os outros sinais sensoriais. Se liga nessas duas telas. Pensa que tá no oculista. Você recebe muito esse tipo de pedido? O tempo inteiro. Mas geralmente são coisas que as garotas passam na boate. Isso e uns lances pornô por aí. Pra acentuar o orgasmo, né? Eu tiro tudo que sobra, na verdade. Pra esses caras, só trepar é muito normalzinho. Eles ficam pensando no que tem pra comprar, aniversário da mulher, boleto pra pagar. Mesmo assim, ainda dá pra refigurar as coisas. Moldar as emoções pra uma coisa única e inesquecível. Então, eu nem reclamo. Mais um segundo. Tenho que ativar os limitadores de dor. Beleza. Tudo pronto. Vamos ver o seu perfil primeiro. Vou passar uma ND de amostra. Tento usar ela pra ver como é o editor. Então vamos ver. O que dá pra gente... Ela não pode usar a minha gravação? Pra que perder esse tempo? Então a gente não se arrisca. Bom, não vai demorar nada. Arranjei uma coisinha. Vai servir direitinho. O que você escolheu? No assalto da loja em Haywood. Bem amador mesmo. Pô, nem sei de onde veio isso, mas é ideal pro teste. Bora lá? Manda ver. Uhum. Deixa eu te passar a versão adaptada pra você se achar direito. E aí vamos pro modo de edição. Mergulhando em 3, 2... O plano é simples. Nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros psicodoidões lá do estúdio. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão dar um extra por um bom pico de adrenalina. Tá, agora vai lá. Aê, todo mundo pro chão! Quero ver geral beijando o piso! A grana, agora! Puta que pariu, vou te meter um fio, terra fatal! Relaxa, pô, eu... A grana, vai, senão vou te meter um fio, terra fatal! Choque. Ainda tô sentindo. Eu lembro do último segundo. Podia avisar que morrer dói. É sério. Morte de verdade dói muito mais. Não sei não, hein? Vai ficar tudo bem. Tá tudo certo. Vamos mudar pro modo de edição.
vou desconectar a matriz do gravador da ND. Vai poder andar livremente. A cena é toda sua. Controle total da câmera no modo de análise. Pode aproximar e afastar a imagem e o que mais você quiser. Pensa que é seu próprio parquinho. Então, no modo de análise, você controla a reprodução, podendo até pausar quando quiser. Agora você acessa o console para despausar. O plano é simples. Tá aí. Nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros psicodoidões lá do estúdio. Beleza, fechou. Irado pra caralho, né? E não é só isso. Dá pra acelerar e até voltar. Como você quiser. Testa aí. Oxe, beleza. E bobina, volta pro começo. O plano é simples. Nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro e dá o fora. Tá, tudo certo. Agora tenta avançar um pouco. O plano é simples. Nada estranho, nada criativo. Dinheiro, beleza. Você também pode voltar à gravação. Isso vai te levar bem pro começo. Tenta aí. Agora que fica divertido. É por causa dessa parte que você tá aqui. No modo de análise, dá pra ver e até escanear detalhes do lugar registrados pela gravação da ND. Agora, foca no calor. Na arma que esse vagabundo pega do amigo dele no começo. Agora, examina ela. O plano é simples. Nada estranho, nada que a gente fosse ainda perto de quem tá fora. Cinco doidões lá do estúdio. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão dar um extra por um bom pico de adrenalina. Tá, agora vai lá. Tá, bem aí. Excelente. Vamos continuar. Cuidado agora. No modo de análise, você pode detectar os barulhos e as conversas do fundo se o gravador estiver perto. Essa tecnologia grava tudinho, cada detalhe. Até os sons que o gravador nem detectou na hora. Para ver as fontes dos sinais sensoriais gravados, troca para a camada de áudio no editor. Tenta fazer isso agora. Tá, beleza. Agora você deve ver várias assinaturas sonoras na loja. Escolhe uma e analisa. Tá, porra, bobinho do caralho! Vai repor a prateleira, eu fico no caixa. Ah, vai chupar um canavial de rola! E aí, o que me diz? Inacreditável. Na moral, parece que eu tô na cena mesmo. É assim que os implantes de gravação de ND funcionam. Eles pegam tudo. Todos os elementos do lugar. E aí um editor dá uma ajustada no que quiser. Brinca aí com o som. Explora um pouco. A gente continua quando você cansar. Aê, todo mundo pro chão! Quero ver geral beijando o piso! A grana, agora! Às vezes você pode analisar camadas extras na bruta. Alguma coisa que o gravador pegou. Tipo o quê? A Evelyn tem óptica Kiroshi, que pega infravermelho. Ou seja, você consegue fazer leituras de calor das gravações dela. Que foda. Dá pra escanear, gente, também. Chega perto daquela mina ferida ali e dá uma escaneada. Beleza, vamos lá. Avança pra parte onde nosso artista leva uma injeção de chumbo. Puta! Pariu, vou te meter o fio, terra fatal! Relaxa, pô, eu... A grana, vai, senão vou te meter o fio, terra fatal! É tipo o limite da realidade registrada no gravador da... Aê, todo mundo pro chão! Quero ver geral beijando... Nos repare... Viu só? O cara se fodeu e nem viu de onde tomou.
Se liga, tá chegando a minha parte favorita da brincadeira. Tá vendo aquilo piscando ali em cima na entrada? Câmera de segurança. Deve ter pego o atirador. Você já vai ver. A câmera manda pra tela atrás do atendente. Volta pra onde a tela pega o campo de visão do garoto e escaneia. Ele atirou nele. Deve ter planejado tudo desde o começo. Essa ND deve custar uma grana fodida no mercado negro. Esses malucos de ND pagam uma grana fodida por morte real. Enfim, quando você cansar, é só sair. Demais, né? Pena que a maioria das NDs que a gente faz aqui é só pros caras descabelarem o palhaço. E aí, vamos botar a mão na massa e ver tua gravação? Sei lá. Eu... Vamos dar uma pausa? Ainda me sinto aquele guri quando... É, acho que chega. Vi, não dá tempo. Se recompõe, por favor. Tá. Tá bom. Continua. Só preciso que a T-Bug se conecte. Epa, peraí, quem? Uma trilha da minha equipe. Perita em segurança. Ela vai me dizer o que procurar enquanto a gente analisa. De boa, né? Na verdade, tem treta. Não foi o nosso combinado, Evelyn. Evelyn, não vai dar pra captar nada sem a T-Bug. Juri, calma aí. Evelyn, ela quer botar uma trilha na parada. Que parte você não tá entendendo? Porra, como vou saber que ela só vai ver essa gravação? Euzinha, essa é a garantia. Grande merda. Me ajuda dessa última vez e eu juro que vai dar tudo certo. Como a gente combinou. Tá bom, Vi. Liga pra T-Bug pra gente entrar. Fala, Vi, o que tá pegando? Bug, se liga. Descolhei uma gravação foda no Compaq Plaza. Uma neurodança. Compaq? Não me surpreende. Tem alguém aí com você? A Juri e a Evelyn. Elas estão comigo. Estão me ajudando a fazer essa ND. Entendi. Vai me dizer do que se trata ou não? Escuta, eu preciso da sua ajuda. Nem sei o que procurar quando eu entrar. Tá bom, deixa eu tentar te guiar. Tô entrando no seu sistema. Ok, você tem que me dar acesso. Vou abrir a porta 1779. Protocolo seguro. Beleza, vou entrar. Você deve receber meu pedido... Agora. Beleza. Tá pronta? Um segundinho. Beleza, conexão certinha. Agora um cai rapidinho e... Podemos ir. Vamos dançar. Manda ver, Juri. Tá bom, Vê. Presta atenção. Você tem que achar onde o Yorinobu esconde o Relic. Nossa, essa manga chupava teu caroço. E aí, tá vendo? A Evelyn sentiu
Sentiu medo. E acho que ela se recompôs bem rápido. Eu disse não. Eles vão querer a minha cabeça por isso. Então você vai morrer por boa causa. Mas fica eu... Fica à vontade. Eu termino logo, logo. Escuta essa conversa, Vê. Pode ser algo bem importante. Veremos se luta logo, logo. Esse programa ainda está na fase de teste. Não dá pra colocar no mercado ainda. Veremos cedo ou tarde. Fala com seu pai. Ele tá muito ligado nesse projeto. Certamente pode te explicar os riscos. Meu pai é um velho, cansado, ultrapassado. E acha que nada vai mudar. E que vai poder viver sempre dentro da bolha dele. Nem era pra eu estar ouvindo isso. Então escuta só isso. O Saburo é um déspota. Cheio de mofo que tá fora da realidade. Preso numa visão de mundo ultrapassada que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Lê essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer isso. Ouviu isso? A documentação do Helic deve estar por aqui. Dá uma procurada. Chega. Desculpa a demora, às vezes. Negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Você parece meio tenso. Vai passar. Só dá um tempinho. Eu posso te ajudar com isso. Mas com uma condição. Você quer impor condição pra mim? Só uma. Se concentra em mim. Tem doce ainda? Da outra vez foi bem divertido. Quarto, criado mudo. Eu tive uma ideia. Volto já. Muito bom, mas não perde tempo. Só um minuto. Eu tô à procura da batida perfeita. Ai, você vai gostar dessa. O manual diz que o chip tem que ficar em temperatura controlada. O Helic precisa de refrigeração. Então, o chip tem que ficar no congelador? Isso, senão acaba estragando. Beleza, liga o sensor de camadas térmicas no editor. Vai facilitar para encontrar onde o Yorinobu colocou o chip. Carregado, segurança ligada. Bom saber, na real. Quando entrar lá, não esquece do ferro.
Tô ouvindo um drone. Ventilação ou resfriamento? Deve ser dos servidores. As geringonças aqui têm que ficar alinhadas. Tudo bem com você? Eita porra, um Donaris. Parece que o senhor Arasaka queria muito comemorar. Você achou mesmo que o chip estava lá? Sem chance. Gelado pra cacete e instável. Mas valeu a tentativa. Nossa. É só uma geladeira chique. A temperatura não bate com a orientação. Não tem nada aí. Tá bom, peguei a leitura de calor. Combina com o espectro no registro. A maleta do Yorinobu tá aqui. Isso é certo. Uhum, pode deixar. Bom trabalho. Temos tudo o que precisamos. Agora sai do editor. Conseguiu tudo o que precisava? É, consegui. Valeu, Juri. Tá tudo certo. Até mais, T-Bug. Hoje foi um bom dia. Até mais. Vou excluir o cache e os seus dados. Você nunca esteve aqui. Não precisa. Vou colocar na conta da Evelyn. Aparelho portátil para mexer com as NDs. Suas calibragens estão configuradas. Não é tão sofisticado como o que tem aqui, mas quebra um galho. E te coloca fora de perigo. Esperta. Por falar em perigo, sabe o que eu vejo quando olho para vocês? Gente morta, andando, falando. Relaxa. Tá tudo sob controle. Se você fuder tudo e eles vierem atrás de mim... Juri, relaxa. Não vai rolar nada disso. Porra, Evelyn. Sem atravessar. Se for assim, a cidade vai sempre vencer. Então toma cuidado. Claro, pode deixar. Então, a gente já se fala. Valeu, Juri. De verdade. E desencana. Eu sei o que eu tô fazendo.
Vê, espera aí. Vem comigo. E aí, o que você acha? Informação do Yorinobu, o chip, a ND do Compec. Tudo tranquilo e favorável. Um serviço desses aparece um em um milhão. Obrigada. E a pegadinha, cadê? É muito bom pra ser verdade. Qual é a pegadinha? Tá com medinho? Quer pular fora desse esquema? Eu quero saber se você sabe o que tá fazendo. Se você não tá me mandando pra uma roubada pra eu tomar no meio do cu. Vê, eu nunca ia te foder assim. A gente tá nisso junto, né? Poxa, confia em mim nessa. Tá preocupada, não? A Arasaka vai passar o rodo em geral que negociar com o Yorinobu. E a lista vai ser longa, hein? E tá cheia de figurões. São ninguém perto disso. E de quem você acha que eles vão atrás primeiro? Dos manda-chuvas e assassinos corpes? Ou de uma bonequinha inflável como eu? Agora entendi como você sabe tanto sobre o Yorinobu. Ah, é simples. Esse tipo de homem fala pelos cotovelos. Então é só sexo mesmo? Ah, é só negócio. Tá, o que foi agora? Vê. Faz isso por mim, quer dizer, só pra mim. Sem dividir a grana com ninguém, sem intermediário. Sem o Dex. Nem fudendo. O Dex tá nessa comigo, ele confia em mim. Agora eu tô contigo. 50%. Um crédito assim na sua conta e não vai precisar do Dex pra mais nada. Não, Evelyn. O lance não é só a grana. Tu não é mercenária? O que importa não é a grana? Eu não vou passar a perna em quem confia em mim. Nem fudendo. Tá, não tá mais aqui quem falou. Mas vê. Que foi? Tomara que seja tão boa quanto é ingênua. Quando acabar de pensar, me liga. Vou te mandar o contato. Fechou. Boa sorte. Pode ir. Preciso falar com a Juri. Tchau, Vê. Fala aí, dona Vê, tudo certo? Até que a gravação da Evelyn no Compec valeu o nosso tempo. Bacana. A T-Bug ligou. Já tá fazendo dela. E o cabeça chata? Nada ainda. Mas relaxa. T-Bug disse que não dá pra pegar o chip sem o robô. Então, ao trabalho, dona Vê. Como é que tu tá, Delícia? Qual foi, porra? Nada na vida de graça, amorzinho. Qual foi, porra? Hum.
O que tá pegando? Tamo só no esquenta. Tomar saideira? Ah, nem começa, hein? Galera, aí chama ele de Fred Latex. Tô sabendo. Beleza. Fala pra sua amiga que esse senhor Latex não vai ser mais.
Aquela grana era pra tirar a gente daqui, caralho! Quanto tempo? É, você sabe, é a vida, né? O que que tá pegando? O encontro foi bom? Muito. O que vocês servem aqui? Aí, Mateu, tu conhece bem a Evelyn? Ah, de passagem. Ah, que isso. Eu não vou cair nessa. Talvez isso ajude. Em quê? Você não me deve nada. Ou você quer outro drink? Ainda tenho mais umas perguntas. Olha,